Boa tarde, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou fazer a resenha e unboxing também desse fone de ouvido. Eu tenho um Zenfone 5, infelizmente o fone padrão que a ASUS envia junto com o aparelho parou de funcionar, então eu tive que comprar um novo. Eu precisava de um fone urgentemente, então eu comprei no shopping popular aqui da minha cidade. Eu dei uma pesquisada e eu resolvi comprar esse modelo aqui da OX. Eu não conhecia essa marca ainda, é o primeiro produto que eu comprei deles, só que eu resolvi dar uma chance, porque é uma marca brasileira e ela é subsidiada pela Neolink. A Neolink vocês já devem conhecer, a Neolink fabrica vários objetos de TI, como mouse, teclado, essas coisas, hub USB, eles vendem. Então, esse é o fone aqui, é o modelo FN200, que eu comprei. Aqui tem algumas especificações dele. Diz que ele é estéreo, ideal para smartphone, função hands-free e que ele tem microfone. A caixa dele é bem bonita, ela é laranjada, como vocês podem ver. Desse lado só tem isso aqui. Embaixo não tem nada. Desse lado ele tem a mesma coisa que do outro lado. E atrás tem mais algumas coisas. Eu paguei R$ 25 nele, eu achei um preço barato, no caso. Aqui mais algumas especificações dele. Ele tem garantia de 12 meses contra problemas de fabricação. E o cabo dele tem 1,20 m, que é uma das coisas que eu gostei de comprar nele, dele. Abrindo aqui. Embalagem. Então, ele vem aqui. Eu já uso ele já faz alguns dias, então ele não vem assim, ele vem bem arrumadinho. Ele vem com um par de borrachas extras. E aqui é o fone de ouvido, então vamos tirar ele daqui. Então, aqui ele tem as indicações de do qual lado, o R ou L no caso, qual lado que você vai usar ele. Eu achei o design dele bem bonito. Ele é branco, as borrachinhas dele também é branca. Ele tem cabo flat, é uma coisa que eu acho bem legal, pois é mais difícil de enrolar. Aqui tem o microfone dele e o botão de atender as chamadas. Microfone aqui. Aqui a separação, porque ele é um fone igual. E aqui o cabo dele. Vou deixar ele aqui porque não tem muita coisa para mim fazer. Então, começando a falar pelo seu design, eu achei um fone muito bonito porque ele tem essa combinação de branco com vermelho nas laterais. E ele tem um cabo flat. E aqui ele tem esse detalhe aqui. Eu acho ele muito bonito. E também ele parece ser bem construído. Os encaixes são bem feitos. Não dá para dizer que é um fone muito barato. Uma coisa legal que eu já falei, né, é que ele vem um par de borrachinhas extras, só que tem um problema. Essas borrachinhas, as quatro borrachas que vem com ele, são borrachas grandes. Digamos assim, tem três tipos de borracha. Tem essas borrachas grandes, uma menor e uma bem menor. Prefiro essas aqui, ó, que são as bem pequenininhas. Essa outra aqui, essa grande aqui, se você tiver o canal auditivo teu, se for grande, vai ficar bem ruim para você. Uma coisa legal é que ele tem o controle de música e de chamadas assim. Se você estiver escutando música com ele conectado, se você dá um clique, pausa ou toca a música. Se você dá dois cliques, troca de música. Se você estiver recebendo uma chamada, der um clique, ele atende a chamada. Se der outro clique, ele fica chamado. E aqui tem o microfone para você conversar enquanto você estiver na chamada. Falando da sua usabilidade, eu gostei bastante dele. Tirando a parte das borrachinhas, ele é bem confortável, não incomoda muito, o cabo dele não enrola muito, é bem simples de usar mesmo. Uma única coisa que eu não gosto é que se você ficar se mexendo muito, ele faz alguns barulhos como se os encaixes ali dentro estivessem soltos. Eu não sei se é problema desse fone de ouvido aqui, dessa unidade que eu comprei, ou se todos são assim. Falando da sua qualidade de som, que é a coisa mais importante quando você compra um fone de ouvido, assim que eu comprei ele, eu já resolvi testar. E eu confesso que eu me decepcionei um pouco com a qualidade dele inicialmente. Os ajustes padrão dele é bem ruim. Faz um som de baixa qualidade, bem sem definição mesmo. Eu não entendo muito dessas coisas de som, mas uma coisa é você escutar música, você percebe muito bem a diferença quando você usa um fone bom e um fone ruim. Só que se seu celular tiver um equalizador, já, esse problema já pode ser resolvido. E foi assim que eu fiz no meu tablet celular, no seu aplicativo de música. Eu recomendo que se configure assim: essas duas últimas barras vêm para cima e essas três barras quase no mesmo nível. Porque assim fica com uma qualidade aceitável para ele, fica bem melhor, você percebe uma boa diferença. Configurei no meu celular e não me. Agora eu uso ele diariamente e não tenho mais o que reclamar. Ele não tem a mesma qualidade que o meu fone da ASUS, infelizmente.
funciona um dos lados. E não tem como escutar a música só de um lado, porque eu quero um som estéreo. Então, dos seus prós, é que ele é um modelo barato, pode ser encontrado facilmente por aí, é muito bonito e ele tem um cabo flat. Contras é que, como eu disse, ele faz barulho se você estiver andando muito, não sei se é padrão. As borrachinhas dele são borrachinhas grandes, se você tem o canal auricular pequeno, vai ficar um pouco ruim. E o outro contra é que a qualidade dele não é tão boa assim. Isso aqui prejudica um pouco, sabe? Porque isso aqui faz escapar um pouco do som. Se você se interessa por comprar ele, alguma dúvida, deixa aí no comentário. Se você gostou, curta, compartilhe, se inscreva no canal. Eu creio que seja só isso. Tchau, tchau.